É o seguinte, você levar o seu parente num hospital e eles usarem uma sonda suja, mal lavada, um catéter sujo, mal lavado, o médico mexer no seu parente, fazer uma cirurgia com a mão suja, não lavar direito, o técnico de enfermagem fazer um procedimento cirúrgico sem lavar a mão direito, tá? Então, isso é infecção hospitalar. Só para vocês entenderem um absurdo de que como não é normal a infecção hospitalar. Só para vocês entenderem. Isso é infecção hospitalar, tá, gente? Então, assim, você paga um dinheirão, você vai no hospital, paga um convênio caríssimo. E aí, você chega lá, leva o teu parente na confiança de que esse hospital é bom e vai. Tá usando, né? Seguindo os protocolos, inclusive da Anvisa e do Conselho, né, de Infecções, tá? Responsável, né, com essa parte. E eles não fazem isso, tá? É isso. Eles usam catéter sujo, não lavaram o catéter direito, a sonda, tá? E aí, claro, esse catéter vai ter bactérias, fungos e vírus e vai levar isso pro teu parente. A mão suja é isso, gente. Se vocês acham que é normal, vocês acham que é normal isso? Vocês acham que é normal você levar o seu parente, seu pai, sua mãe, para um hospital, fazer um procedimento e o médico não lavar direito a mão e levar bactéria e fungo? Vocês acham que é normal? Ou ele colocar uma sonda no catéter sujo, ou ele não trocar, deixar o catéter por mais tempo, a sonda, formar bactérias lá dentro, tá? E fungo, tá? E causar a infecção hospitalar, tá? E o seu parente ficar doente e até morrer por isso, tá? Porque geralmente a sepse, o choque séptico começa assim, né? Com uma infecção. E aí aconteceu essas coisas. É, a infecção hospitalar, ela causa, né, insuficiência respiratória, né, ela vai causar problema no rim, né, em decorrência de várias coisas, dos antibióticos, que são fortíssimos, vão atacar todos os órgãos do seu parente, os seus, e você não vai sobreviver. Não é muito difícil sobreviver a uma infecção hospitalar, tá? Porque... Thank you.